Nossa senhora, Camila, bota o cinto, Camila. Depois eu boto. Não, agora, né? Bota. Por favor, não vou conseguir me maquiar, não. Bota o cinto. A senhora recebeu, ó. Meu Deus do céu, hein? Por favor, faz comigo, eu já me maquiar direito. E tem nenhum trânsito, não tem. Bota o cinto, ó. Nunca tem, ó.